Boa noite, galera. Hoje nós vamos fazer o quê? Vamos montar uma pipa de cruz em 5 minutos. Vou ensinar vocês como se faz. Aqui, ó, o que nós vamos trabalhar? Eu tenho um gabarito de uma brite de 70. Já deixei a armação pronta. Depois, mais em outro vídeo, se vocês quiserem, eu posso ensinar como é que faz esse gabarito e monta essa armação. É bem tranquilo. Nós vamos precisar de 3 cores de papel. No caso aqui, eu escolhi o preto, o vermelho e o azul. 2 faixas do azul, 1 faixa do vermelho, que vão ser os componentes da nossa cruz. E o papel preto, onde vai ficar a cruz inserida. Eu já deixei, já adiantei aqui, já cortei, mas o que vocês vão precisar para fazer essa pipa? Da armação pronta, um bisturi ou uma linha para cortar a fita e a cola. Entendeu? E os papéis já num lugar tranquilo. Aqui eu tenho um acrílico próprio para isso. E aí você vai fazer a montagem da sua pipa de cruz. Você vê que a pipa é bem larga no papel, vai dar tranquilo para fazer essa cruz. Então vamos lá, vamos fazer rapidinho só para vocês aprenderem. Primeiro nós vamos fazer a colagem do papel. Essa colagem, tentar fazer ela o mais fina possível, para não ficar grossa a sua montagem, entendeu? Vai ficar o mais profissional possível. Sempre tomando cuidado para não vazar cola no balcão, porque depois cola o seu papel. Então vamos lá. Vou colar a vermelha por cima da azul, sempre a vermelha por cima. Entendeu? Tentando sempre manter essa sequência. Vamos lá. O outro azul nosso tá aqui. Eu gosto de pôr o brilho do papel sempre para cima. Tem gente que já gosta de pôr o brilho invertido, mas eu já gosto de trabalhar com brilho para cima. Ó, tô tentando pôr o mais fino possível para não ficar grosseira a colagem. Uma já foi. Agora nós vamos para outra sequência. É bem rápido, é bem tranquilo. Se você fizer tranquilo, com calma, dá para fazer tranquilo. Aqui eu tô com a cola comum mesmo, mas tem um aplicador de cola profissional, que a gente fala uma ajuda melhor, que é tipo um ketchup, mas eu ainda não adquiri ele, entendeu? Mas é para mostrar justamente que mesmo com a cola comum dessa de colégio, você consegue fazer tranquilo, entendeu? Pronto. Agora vamos para outra colagem. Tentando botar bem fininho, pra não ficar, como eu falei, grosseiro. Pronto, as 2 faixas já estão prontas. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos reservar elas aqui, até para elas irem colando um pouco. Eu vou pegar essa armação, vou pegar o papel preto, pôr ele aqui na posição que eu quero. Você vê que ele tá menor, mas quando eu puser a listra, ele vai ficar maior, vai caber direitinho a pipa. E já vou posicionar aqui mais ou menos, só para eu ter uma ideia de onde eu vou querer que fique a cruz. Ó, a cruz vai ficar por aqui. Então, eu vou ter que cortar o papel realmente aqui, bem em cima de onde está dobrado já o papel aqui. Já vem dobrado de fato. Vamos lá. Dobrei o papel. Aliso ele bem para poder ficar um corte bem uniforme. Vou pôr aqui com o bisturi, fazer um corte mais homogêneo. Ó, já fizemos o nosso corte, primeiro corte. E vou colar a primeira faixa. Lembrando que eu gosto da parte do brilho para pipa, então sempre olhando essa parte do brilho e do fosco para ficar tudo igual. Ó. Vou medir essa faixa. Vamos lá. Vou colar aqui bem fininho.
Isso. Mais fino. Já o outro lado também. Vamos lá. O mais fino possível, a gente puxa. Porque, como eu falei, vai ficar um serviço bem feito. Agora nós vamos aqui. Vou tirar essa beirada aqui. Não me atrapalhar. Vou medir aqui. Onde que vai ficar a pipa? Eu também já elimino uma banda do preto aqui, para não atrapalhar a minha montagem. Vamos lá. Agora a última faixa, hein? Começa aqui mais ou menos aqui, só para eu ter uma ideia do meio. Ó, aqui vai ser o meio da nossa pipa. Sempre tentando pôr o mais reto possível, tá? Vamos lá. Vamos com a régua aqui. Mesmo sistema que eu fiz da outra vez. Ó. Mão firme, corte reto, pra não escapulir. Vai ficar um corte bem certinho. É isso aí. Agora vamos lá. A última parte. Vou passar a cola aqui. E a cola já aqui, para já adiantar nosso serviço. Você vê que as faixas eu pus todas em cima. Ó, chegando para a parte fina. Lembrando, galera, que quanto mais, se eu tivesse o tubo de cola profissional, a colagem ficaria ainda mais fina ainda. Agora vamos lá, vamos para a colagem da nossa pipa e o recorte. Passa a cola na vareta de baixo e na lateral aqui. Eu gosto de passar só nas duas. Apoie em cima da onde você quer a sua pipa de cruz vai ficar. A posição que você quer. Força bem para ela já fixar aqui, para te ajudar na hora de cortar. Vou tirar o excesso da linha. Já vou partir daqui para cortar o nosso papel. Lembrando que eu tô fazendo bem rápido para poder o vídeo não ficar muito longo. Mas você em casa pode fazer com calma. Essa parte do corte aqui, quanto mais fino, melhor. Lembrando que eu acabei de colar também. É recomendado você esperar secar um pouco, para não puxar o papel, não correr o risco de repuxar o seu papel. Vamos lá. Corte já feito, agora vamos para a colagem, que é a última etapa. Colagem bem tranquilo. Você também pode cortar mais fino para ela ficar mais fina. Aqui ela tô fazendo uma colagem mais grossa. Vamos lá. Tô chegando no final, hein? Tá quase.
Essa é uma pipa bem da minha época. Anos 80, anos 90, era uma pipa clássica da gente fazer. Hoje em dia tem muito mais opção, muito mais desenho, mas antigamente uma pipa de cruz dessa bambu era clássico, sonho da garotada. Aí, gente. E ficou pronta a nossa pipa de cruz. É isso aí. Mais rápido possível para ela ficar da melhor forma possível. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu!